gente, tudo bem com vocês? Como que vocês estão? Iniciando mais um vlog aqui no canal. É o primeiro vlog onde eu mostro a barriga. O vlog que eu estava já grávida, que eu já mostrei aqui pra vocês, foi o do aniversário da minha sobrinha, tá? Pra quem não viu, vou deixar aqui em cima. Então, pra quem não me conhece, meu nome é Yasmin Loyola, se divirta aqui no canal, que vai ser muito bacana, tá? Hoje vai ser... A gente alugou uma chácara, na verdade, pra comemorar a festa junina. Eu, meu marido, a Maia, logicamente, não comemoramos a festa junina, tá? Comemos as comidas típicas, mas não dançamos quadrilha, nada disso, tá? A gente gosta de curtir o dia, né? Ano passado fizemos também isso. Vou deixar aqui em cima também, do ano passado. Desse ano tá mais legal, o tempo está mais quente, né? E amanhã já vai esfriar, então Deus foi bem generoso com a gente, porque hoje tá bem calorzinho, tá? Então, essa tem piscina, tem quartos, né? Na outra não tinha, a gente ficou mais assim, mais no relento. Mas eu vou mostrar tudo pra vocês, tá bom? Tem bastante gente aqui bacana, legal. Mais família, né? E alguns amigos, tá bom? Vou mostrar pra vocês. Trouxe os brinquedinhos da Maia, trouxe os negócios de piscina da Maia. Então, nós vamos ver se a gente consegue colocar a Maia na piscina. Consegue não, né? Vamos conseguir, porque ela gosta, tá bom? Então é isso, vamos curtir esse dia com a gente, tá? Olha, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui é onde coloca os carros, né? Nossa, aqui tá empanturrado de coisa. Aqui é as prendas do bingo, né? Que o pessoal vai fazer. E eu vou levar as outras coisas pra gente levar pra lá. Eu vou levando aos pouquinhos, né? Então vou mostrando pra vocês. Então aqui, né? A casa é bem ampla. Aí, o pessoal já tá curtindo a música, né? Aí aqui, o pessoal tá curtindo ali, né? Aí aqui, ó, bem legal o pessoal ali. Aí a Maia. E aí, Dedê? Vou colocar a sandália nela, né? Colocou pra mão quente. Deixa eu colocar aqui. Gente, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui. Gente, aqui um quarto, a Maia fala: oi, Maia. Eba! Vamos tirar o tênis, né? Tá comendo? O que você tá comendo? Tá bom, a gente tava dormindo. Então, gente, aqui é a casa. Ô, Maia, vem cá. Gente, eu comprei as coisas aqui pra fazer bolinha de sabão pra Maia. A Maia tá ali. Ah! É o quê? Ó. Olha que mamãe trouxe, abre aí. Ah, olha que mamãe trouxe. Pra você brincar, abre a bolsa. Isso. Ó, mas a mamãe trouxe mais coisas. Mamãe trouxe um negócio pra você. É. O papai tá jogando bola, ó. Ó o papai jogando bola. Oi. Pera aí, tá, mãezinha? É? Quer mais aí? Papai jogando, Maia.
pescar, mas não vai dar pra pescar porque tem muito matinho ali no rio ali, vou mostrar pra vocês. E aí eu tô aqui curtindo. Eu tô aqui ver o papai brincar de bola. Ó, gente, ali, ó, tá cheio de mato, então não dá pra pescar ali, não. Infelizmente. É, meu amor. Ai, cada música, gente, meu Deus. Ó, olha aqui. Olha, Maia. Mamãe trouxe mais. A Thalissa lá. De nada, Dedê. Ó, Dedê. Ó, Dedê. Aí, gente, ali é a barraca do beijo, ali, ó. O pessoal vai tirar foto mais tarde, né? Aí ali, gente, vou mostrar pra vocês, olha que legal. Aí, ó, a parte da rede, né? Gostamos muito daqui. Tá onde é bem agradável. Papai tá ali, ó. Tá ali, ó, de goleiro. Eita, cuidado, cuidado, amor. Gente, a Maia já almoçou. E ela veio comendo e ela veio dormindo. Aí comeu, dormiu e veio. Agora está comendo... O que está comendo, Maia? Linguiça? Ah, tá. Ó, gente, a barriga. Gente, pra quem não sabe, o protetor que eu uso na Maia é esse daqui, tá? Fator 60 da Sunlis, né? Ou Sunlis que fala. Muito bom, tá? A Maia usa desde quando poderia usar, né? Acho que, se não me engano, é 6 meses, tá? Sai daí, minha Dedê. Calma aí. Tirar meu chinelo aqui. Ui, tá ficando chamada. Ui.
Dá pé pra ela, Luiz? Não, pode deixar, pode deixar. Tem rosinha aqui? Aqui é gerar, tem a solta. Ah, tá ligeiro. Ó. Papai vai montar a piscina pra você, Dedê. Papai montando a piscina. É, não, não entra não, vai só na piscina, aí não. Bastei o pé. Cuidado, Maia. Maia, vem mais pra trás, mais pra trás. Isso, aí. Vou mostrar a comida pra vocês, o pessoal já tá comendo, vou colocar um prato pra mim e pro Eduardo, tá? Maia já veio almoçada. E se você vai seguir sozinho ou de caminho, mas tenta lembrar de mim. Gente, a Maia pediu papá. Agora deve ser em torno de umas 3 horas, não sei. E o Eduardo foi com ela até lá embaixo. Vamos lá. O bebê tá aqui, ó. Hoje eu estou de 18 semanas e 5 dias. Já chegamos aqui. Aqui vai ser a fogueira, tá? A gente vai fazer marshmallow. Ai, gente. Vamos pra praia? Depende do seu pai, Maia. Se toda vez a mamãe fala, vamos pra praia, ele fala, não. Maia, morde aqui. Morder pouquinho. Tá sujo, Maia. Tá sujo. Na sua casa dessa acima, de frente com a represinha, né? Bom, né? Gostoso, né, mãe? Vem, Maia. Tem uma avenida bem ali, ó. Que será que avenida que é aquela, hein, amor? É rodovia. Rodou o anel ali? Gente, vai começar o bingo. E, amor, pega aqui uma colher de arroz pra ela. Vai, vem. Ó, Maia, arroz. Toma, Maia. Vai, boca. Maia. Maia, um pouquinho, eu sei, vamos um pouquinho pro arroz, só um pouquinho. Será que hora? Que hora é agora, hein? Umas 4 horas? Vem, Maia, aqui, papai, vem. Gente, vamos começar o bingo. Ó. Aqui, ó. Marcando no celular. Porque tá ventando muito, senão vai voar, né? A Maia tá aqui dentro, na cabaninha. Ainda tá de boa, mas aqui... Deixa aí dentro o pacote, deixa aí dentro que mamãe já pega. Ô, mãe! Mãe! Eduardo, vai começar! Você pegou a prenda de todo mundo? É, eu já peguei. Do meu, do papai, do seu, Ó, ali da tá as galinha. prendas ali. É 4 o negócio. Quase bingo, hein?
Olha, quase, hein? Quase, hein? 32. É. E também número 1. É não? Ah, é mesmo. Ó, ele ganhou. Mais uma pessoa ganhou. Eu tô pedindo, eu tô uma manhãzinha. Hoje tem! Ganhou quanto já? Tá, Thalissa. Aqui, ó. Tá gostoso? 26! Vai, Tá tudo bem? Tá tudo bem, Lucas? Nossa, Cuidado, filho. Deixa eu dar uma olhada aqui. Cadê a Maurício, mano? 25! Ah, é, 25, você ganha também. limpa aqui, ó. 8. Ela que escolheu? Número 81. Qual que é, Luiz? Qual que é, Luiz? 81. Mãe, aí tem bicho. Que não ganha, amor. Vai poder cartela aqui. Vou levar lá pra cima, Pode pôr 10 cartões. Gente, o que tá acontecendo? O pessoal ali tá terminando o bingo, né? E tá muito frio. Então eu vou deitar aqui com a Maia, com a rede. E tá tudo certo. Vem, Maia. Nesse frio? Ah, gente, o pessoal tá ali, ó. Nós estamos aqui, a Maia tá assistindo o blip. Eu estou aqui descansando um pouco. Com o bebê no colo. Na barriga. Gente, vamos começar a montar a fogueira. Aí ia ter gincana, mas não sei pra nem dar, gente. Aí tô montando ali, não dá pra mostrar pra vocês porque tem um negócio na frente. Mas aí vai já montar e eu vou mostrar pra vocês. Que aí a gente vai ficar na fogueira e vai fazer os marshmallows e os milhos também, tá bom? Gente, arrumei a Maia agora. Maia, mostra seu look. Que linda! Nossa! Bem, vamos mostrar as comidas aqui, vem? Vem, amor! Gente, coloquei a blusa por baixo, vestido por cima. Look, baby, bota. Tudo combinando. Gente, mostrar o pai, né? O produtor da casa. Olha! Vou mostrar as comidas típicas. Vem, Dedê! Vamos comer, vem! Gente, a fogueira ali, ó. E essa dança vai vencer com você e com o seu coração. Não, tá bom. Agora, deixa eu jogar aqui. Agora eu vou te ensinar. Esse muito mais você só vai encontrar. Arruma aí, cara. No Paraná. Esse muito mais você só vai encontrar no Pará. Faz bonito que vai pro YouTube, vai bonito. Ai, meu Deus! É. Ai, com Jesus! Thiagão. YouTube, É. Dá um salve aí, pessoal do YouTube. Salve, pessoal do YouTube. Vixe, Maria. Foi por isso que eu te deixei. E agora? Gostou do dia?
Desculpa atrapalhar a conversa de vocês. Maravilhoso. Gostou? De boa? É isso aí. Top. Gostou do dia? Tranquilo? Aí sim. Tem problema de aparecer no YouTube? Não, de boa? Manda bala. Então demorou. Vai pra lá. Vem, filha. Vamos ver a fogueira. Nossa fogueira está quase pronta. Aí come, hein? Tô esperando um bebê. É mesmo, né? É, ué. Ué, Já vai, Dedê? tchau. Gente, estamos indo lá na fogueira pra fazer os marshmallows. E o pessoal vai dançar a quadrilha, né? Maia, aqui, Maia, pra cá. Devagarzinho, tá bom? Pra não cair. Devagarzinho, mamãe. Isso. Isso, devagarzinho, Maia. Devagarzinho, mamãe, né, Dedê? Cadê? Papai! Vou amassar marshmallow. Que a fogueira... Já diminuiu a fogueira, tá vendo? Maia, aí você senta aqui, tá? Vem. E senta aqui. Senta aqui. Cheguei. É, vocês estão comendo sem assar? Oi. Tá, um palito pra cada um, aí vocês espetam o bagulho e desce. Dá um pra Maia, pega um, dá um pra Maia, Vitória. Não, amor, o marshmallow. Ah, o marshmallow, tá. Só o marshmallow sem nada. Vou dar esse aqui, né? Não vou dar não. Vai que você se machuca, eu vou ver se é minha. Ah, você quer um, Maia? Aqui, ó. Ah, tia, a prima dando. Só um minutinho, tem mais aqui, pega aqui. Oxi. Você sabia que tem que Tem que esquentar lá, deixa esquentar, deixa esquentar. Ó, Bagu, pode pegar Ô, aqui, Vicky, ó. você sabia É Uai. só pra ela E mesmo. aí você coloca na Vicky, eu sabia disso daqui. Gabriel. É só tacar fogo e já era? É, só toma cuidado. Só toma cuidado porque é quente. Não queima, tira. Estou emocionada. Pode. Primeiro marshmallow. Como chama isso? Marshmallow. Queimado? Não. Assado. É. Tem o normal, vai ficar cheio de fumaça, pô, sai da fumaça. Você ficar do lado de lá é melhor, ó. Vou fazer assim, ó. Saiu. Olha. Aí cai no cabelo de alguém já era. É com marshmallow que voou, né? É com marshmallow que voa, né, gente? Não, mas esquentou direitinho. Cuidado, qualquer coisa você esquenta mais, né? Não. Primeiro a Vitória. Trouxe até as carnes pra cá? Rapaz, demorou. É, tá todo mundo lá. Ô Lucas, se quiser, tem aqui, ó, só pegar. É muito quente. É o churrasco na pedra aqui. Carne feita na pedra. Na pedra. Tira, que eu tô importante. Calma. Eu tô importante. Você é a principal daqui, né? Que tá com o bebezinho aqui, filho. E ela que trouxe o marshmallow. E é você que trouxe o marshmallow? Não, o mais importante é que ela tá com o bebezinho. Olha o ponto perfeito. É assim, ó. É nada. Olha o ponto perfeito. Ó, agora, o povo comendo marshmallow. E a churrasco na pedra. E o churrasco aqui, ó. Milho e linguiça.
vou finalizar, o pessoal vai dançar a quadrilha. Vou filmar pra vocês. Como eu falei pra vocês no vídeo já, nós não dançamos a quadrilha, tá? Hoje vem a bola lá. Vamos, filho. Sem sair do lugar. Não, você me ensinar como você diz. Galera, tá ok. Eu tô sabendo que você fez nada, você Vamos preparar para o cumprimento. E volta aos seus lugares. Volta aos seus lugares. Calma aí, calma. É agora. Damas, cumprimento aos cavaleiros. Descendo e girando sem sair do lugar. Andando e girando sem sair do lugar. E que comece o passeio. Tá olhando, Dede? Tá gostando, Dede? Tá gostando? Grande roda. Essa é a última. A grande roda. Cuidado! Grande roda. Vem aqui, aí. Vamos girando para a direita. Agora vai confundir com o que é direito. Olha o caracol. Você não dá pra cheio, né? Tá cheio. Damas de um lado, cavaleiros do outro. Eita! Não, cadeirudo! Ah, tá engraçado, cadeiro da novela, né? Mari, do meu lado. Já foi. É só uma Damas e cavaleiros se despedindo. Vai embora! E até o ano que vem. Gente, então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, curtido bastante. Deixa seu like, sua inscrição, não deixe de ativar o sininho, que ajuda muito o canal a crescer, tá bom? Então um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!